Oi, segundo ano, tudo bem? Estou aqui com vocês. Eu sou a professora Luzlene, tá? Estaremos dando continuidade aos nossos estudos agora em formato diferente, EAD. E junto comigo nós teremos a professora Daniele, que também estará conosco somando. Além do professor Bruno, do professor Caio, da tia Meire, nós teremos também a tia Daniele. E hoje vocês vão abrir o livro de vocês na página 61 e 62 para iniciarmos o nosso conteúdo. O nosso conteúdo é sinais de pontuação. Eu preciso que vocês estejam com o livro de vocês aberto para que possa haver um maior aprendizado. Então vamos lá. Nós estudaremos sinais de pontuação. Sinais de pontuação, ele é muito importante porque ele faz parte do texto, faz parte de uma frase. Nós devemos priorizar dentro de um texto os sinais de pontuação. E nós temos aqui o alfabeto. O alfabeto só contém letras. Sinais de pontuação não são letras, são sinais de pontuação. Por isso que eles não estão aqui. Porque o alfabeto, ele é composto apenas por letras, mas essas letras, elas formam frases, formam palavras. Depois que elas formam palavras, nós vamos formar o quê? Textos, frases. Por isso que ela é muito importante dentro de um texto. Nós não devemos deixar de usar os sinais de pontuação. Os sinais de pontuação são formados por palavras e pelos sinais de pontuação, como nós já sabemos. Então, nós temos aqui sinal ponto final. O ponto final, ele é muito importante, tanto quanto os outros. Nós temos exclamação, ponto de interrogação, travessão e dois pontos. Sinais de pontuação são necessários para indicar os diversos tons de pausas e que damos à nossa fala. Exemplo que nós trouxemos é essa frase, que está uma frase contendo três sinais de pontuações diferentes. Então vamos lá. A primeira é: o bebê nasceu. Eu já venho com uma entonação afirmativa. O ponto que acompanha esta frase é o ponto final, porque eu estou falando, estou afirmando, o bebê nasceu. Já a outra frase, o bebê nasceu, já é diferente porque eu faço uma pergunta, a entonação se eleva. O bebê nasceu, eu estou fazendo uma pergunta, porque está acompanhada o ponto de interrogação e se eleva o tom de voz. Agora vamos com a exclamação. O bebê nasceu. O bebê nasceu, estou exclamando, porque esse sinal ele expressa sentimentos, alegria, dor, tristeza. Nas frases afirmativa, a voz não se eleva nem se abaixa. Nas frases interrogativa, a voz se eleva. Na exclamativa, a última palavra tem a sílaba mais forte, ou seja, mais alongada. É como se nós disséssemos como o bebê nasceu, expressa uma alegria, um sentimento de entusiasmo. Esses sinais, eles são muito importantes dentro de um texto. Observe essas seguintes frases. Prepare sua fantasia, porque a diversão está garantida. Este sinal que está acompanhando esta frase é o ponto final. Ponto final por quê? Porque a frase terminou. É uma frase afirmativa que terminou. Se terminou, eu devo colocar qual ponto? Nós devemos usar o ponto final. A comemoração será em grande estilo. Eu já estou falando como eu estou exclamando. A comemoração será em grande estilo. Eu estou usando o ponto de exclamação, porque ele é usado para indicar admiração, dois sentimentos. A última nós temos: hoje é o aniversário de Vitória. Hoje é o aniversário de Vitória? Já é uma pergunta. Hoje é o aniversário de Vitória? Eu estou fazendo uma pergunta. Então, o ponto de interrogação ele é usado para indicar perguntas. Sempre que fazemos uma pergunta, devemos usar o ponto de interrogação.
Agora, observe sinais de pontuação usados nas frases que registram uma conversa entre pessoas ou personagens. O professor perguntou à turma: quem está fazendo aniversário hoje? Dois pontos é usado no diálogo para anunciar a fala de alguém. Nós temos também o travessão. O travessão é usado em um diálogo. Sempre que houver um diálogo, vai sempre haver o travessão e os sinais de dois pontos. Nós temos aqui agora, você vai abrir na página 62 do seu livro. Temos um pequeno texto com um exercício bem simples de fixação sobre os pontos de sinais. Então, diz: conta-se que uma serpente começou a perseguir um vagalume. Fugiu um dia e ela não desistiu. 2 dias se passaram e nada. No terceiro dia, já sem forças, o vagalume parou e disse à cobra. Vamos ver o que foi que ele disse à cobra. Posso lhe fazer 3 perguntas? Perguntou o vagalume. Que sinal é que vem aqui? O sinal de interrogação. Quando se faz pergunta, nós devemos usar o sinal de interrogação. E ele pergunta novamente: pertenço à sua cadeia alimentar? Ó, o sinalzinho que nós temos, novamente interrogação. A cobra responde: não. Encerrou. É ponto final. Ela encerrou. Ela simplesmente é uma palavra só, mas ela encerrou. Ela respondeu com o ponto final. Eu lhe fiz algum mal? Outro, qual é o outro sinal? Interrogação. Novamente ela responde: não. Sinal, ponto final. Então, olha só, então temos também um sinal aqui, ó. Nós temos aqui um travessão. Por que você quer acabar comigo? Pergunta no final, ponto de interrogação. E a serpente responde. Se ela vai responder, são o sinal, 2 pontos que nós chamamos. Aí, para responder novamente, olha só o que que acontece. Vai vir um sinalzinho aqui que nós temos porque não suporto ver você brilhar. Então, a cobra não suportava em olhar o vagalume brilhar tanto. Ele, quando ele brilhava, ele expressava alegria, felicidade, mas a cobra ficava insatisfeita. Ela ficava insatisfeita em ver alguém brilhando próximo a ela e ela não conseguia fazer com que brilhasse. Então, nós não devemos ter esse sentimento, tá? Esse pequeno exercício é de fixação sobre o que nós estudamos, sobre os pontos de os sinais de pontuação, que é muito importante. Nós utilizamos vários textos, vários dias no nosso dia a dia. Às vezes, uma frase que não é expressada corretamente fica até sem entender. É importante que você, quando for fazer uma pergunta, utilize a entonação da pergunta. Se você vai responder algo, responda com clareza. Se você vai escrever um texto, principalmente. Esses sinais, eles são mais destacados dentro de um texto, que é onde você vai usar, onde você vai fazer um texto para que ele fique bem coerente. Então, eu devo usar sim também os sinais de pontuação. Então, segundo ano, este é o nosso conteúdo. E a atividade para casa é na página 63. Nós temos algumas questões na página 63, você vai fazer aí em casa com seu papai e a mamãe, ou quem estiver com você lhe auxiliando nesse momento, tá? É muito importante que você fique em casa. E nós temos também uma mensagem. Entre o que acontece comigo e minha reação ao que acontece comigo, há um espaço. Há um espaço que está. Há um espaço. E está a capacidade em escolher minhas respostas e definir meu destino. Olha a mensagem. Entre o que acontece comigo e minha reação ao que acontece comigo, há um grande espaço,
a um espaço que neste espaço está a minha capacidade de quê? De escolher minhas respostas e definir meu destino. Estudem, estudem em casa, reflitam nessa mensagem. Bons estudos para vocês. Eu vou ficando por aqui. Para mim é uma alegria muito grande estar aqui com vocês. Apesar de estarmos distante, mas estamos perto ao mesmo tempo, porque eu estou aqui e vocês estão aí junto comigo, nós fazendo esse caminho, entendeu? Então é muito importante que você continue estudando, aprendendo, tá? Espero que vocês tenham gostado e teremos mais aulas neste formato.